ideia de uma batalha que o FC Gaia ganha os bons jogadores no campo 2. Ao altura em que vem mais uma série de jogos então, o campo 3 tem já dado tudo posto, o campo 2 e também da barra. Portanto, podem começar o jogo. Thank you.
Olha, presta atenção agora. Thank you.
Thank you.